Lihusi conferência ba imprensa sábado semana ne diretor-geral Eleven Entertainment, Nelio Ambelito Gonçalves informa, concerto música ne atubele promove artista timoruan sira, nune bele forma artista sira ne mentalidade, nomos público bele conhece sira ne criatividade. Atu atrai tenia juventude sira ne, para bele hadumi be, hadumi lutang e valorizar tenia artista local sira ne, agora dan iha talento em oeng. Apreciei o tanto de música, além de tocar música e ser lugar na festa, vamos para ir para tocar na fatia de música e a festa, e depois vamos para a livre filofalia e ter artista senior, junior, jovem, e ter muito halo, nem para halo, e ter a qualidade de música e lá não dia que lutam. Entertainment, ser mais o objetivo do dia que lima. Será cargo em samba que tu promove artistas ser fom nomes, tá muito com artistas antigos, para depois antigo né, vai sair nessa motivação e se jovens ser sai criativos para depois ser belhatutan e tem música Timor Leste né bom, para saímos naim vai ter a música raça. Se ba artista senior ser nessa ame primeiro ame lhe que o governo tem pelo menos for subsídio em termos de matérias, pelo menos consideração em termos de um samba tinha que ok, banda música nessa anar bem, artista ira nessa pronto, né, pelo menos essa consideração e valor importante foi ter certificado ira para depois esse reconhecimento para minha contribuição, para nação livre e música. Grupo Eleven Entertainment Nemos e a tempo badak se estabelece acordo e de ho almamor, onde bele serviço ha mutuk aturune e a fulan dezembro tinang ne, bele cria evento bot honarang awards, ne be ia evento refere se for apreciação ba cantor Timoruan Sira, banda, modeling, fotografer no seluk tang. Zenia Fernandes, Dilma Suzetti, ZMN.